Saudações, meus amigos e amigas do YouTube. Pois é, pessoal, mais um São João está chegando aí, em pleno período de pandemia, né? Tempo de a gente reunir as famílias para fazer todas aquelas tradições que a gente faz na reunião no São João. Mas vamos procurar manter a tradição. Aqui só eu mesmo e minha esposa, né? E meus dois filhos. A gente vai tentar manter essa tradição, né? Porque aqui no Nordeste não pode deixar faltar. Nós vamos então fazer para que seja deixado mais presente essa tradição de São João, uma bebida que é muito utilizada na noite de São João, o aluá. Eu creio que a maioria aí não vão conhecer, nunca escutaram nem falar. Mas o aluá é uma bebida, falam que foi criada pelos índios, né? E é uma bebida tipo um licor muito saboroso. Não utiliza o álcool comum, a gente utiliza o milho, né? Que é fermentado e ele tem gente que fala, né? Que chega a entontar, né? Eu mesmo nunca senti não, né? Mas tem gente que fala que entonta. Para começar, nós vamos precisar de uma das ferramentas indispensáveis, dos objetos indispensáveis, que é um pote de barro, né? Como vocês estão vendo aí. Era o que era utilizado para se beber água antigamente, né? Bom, quando não tinha geladeira aqui no Nordeste, velho. No nosso sertão. Bom, a gente precisa do pote de barro, mas vamos lá. Aqui utiliza esse pano para cobrir ele, porque aqui a gente coloca os ingredientes. Ó. Eu já coloquei, eu vou fazer uma porção aqui, que é pouca gente. Quando é na família mesmo, que está reunida a família completa, a gente faz de 40 litros. Né? A gente vai fazer de 20 litros e ainda vai sobrar bastante. 20 litros é suficiente. Então vamos lá para a receita desses 20 litros. Ó, aqui já está a água, que essa água vai ter de ficar aí por 4 dias e 4 noites no sereno, que é a noite, na noite e no sol, né? Para poder fermentar o milho, né? Sempre coberto com um pano limpo, viu? Sempre bem coberto com um pano limpo. Aí dentro dessa água, eu já coloquei para a porção de 20 litros, eu coloquei 2 rapaduras quebradas em pedaços. Pega a rapadura, quebra ela em pedaços, né? E coloca. Nós vamos utilizar também, ó, esse aqui, o que vocês estão vendo, que esse aqui é a farinha, né? Farinha de mandioca, chamada, é encontrada na feira, nos supermercados, né? E vamos utilizar também, que está sendo preparado ali, vamos até lá. Nós estamos preparando aqui, né? Que é o milho. Bom, pessoal, aí aqui o milho. A gente coloca para a porção de 20 litros de água, vamos colocar 2 litros de milho. Esse milho, ele vai ter que ser levado ao fogo e torrado até ele ficar torradinho, sem virar pipoca. Não pode deixar ele, não pode torrar tanto dele virar pipoca, né? Mas que fique bem torrado. Juntando os 2 litros de farinha, os 2 litros de milho, cada um você amarra em um pano limpo e coloca dentro do pote. O milho, vamos dizer, e a farinha também em outro pano limpo e coloca dentro do pote. Viu? Aí está feito os ingredientes principais, é esse. Mas a gente vai também colocar, deixa eu ver se está por aqui, tá? Ó, vamos colocar também picadozinho, o açafrão. Vamos colocar o açafrão, o gengibre, melhor dizendo, desculpa aí, pessoal. O gengibre, né? O erva doce e o cravo. Nós vamos colocar mais esses 3 ingredientes enrolados em um panozinho. Tem gente que usa enrolar cada um em um pano separado. Mas se o sabor vai para a mesma água, então pode enrolar
os 3 temperos aí, né? Juntos. E colocar dentro do pote. Isso a gente vai colocar faltando, vamos dizer, no penúltimo dia. Se é 4 dias, quando tiver completando 3 dias, a gente coloca ele, para ele passar o dia, a noite e o quarto dia, né? Dentro do pote. Eu vou deixar 2 dias ele dentro do pote, que é para pegar bem o sabor, viu? Bom, aí não tem mais o que fazer, é só deixar no sereno, no sol, como falei, né? E a gente aguardar que passe os 4 dias. Vamos dizer, eu estou colocando hoje, ele vai passar amanhã, depois quando for na noite de São João, aí a gente já pode destampar ele, já pode retirar o pano. Aí vamos retirar de uma vasilha e coar, colocando, se você quiser colocar em garrafões, pode colocar, ou em outra vasilha, né? Que está pronto para ser consumido. Se por acaso as 4 rapaduras, né, não ficar um doce ao seu agrado, você pode acrescentar açúcar à bebida, viu? E está feito o aluá e estamos mantendo mais um São João aí, mantendo aquela tradição, mesmo sem ser na reunião, que a tradição maior é a reunião de toda a parentaia, né? Mas vamos lá. E viva o São João, viu? Fiquem todos na paz.